recado do telespectador, tá aqui no telão. Nico, boa tarde, meu chegado. Hoje essa princesa está aniversariando 13 aninhos da Iris Santiago, minha filha. Manda um abraço pra ela lá na França. Aí, ele tava conversando com ela aqui na videochamada, né, mano? Aí, ó, Celinha, tá... como é que é um abraço pra ela lá na França? Como é que fala abraço, diretor? O diretor internacional sabe esses negócios tudo aí? Hã? Como é que fala, diretor? Abraço em francês? Escargou é negócio de comida, não é não? Ah, vocês estão... Abraço pra ela em francês! Parabéns! Petit gâteau? Petit gâteau é sorvete com bolo, rapaz? Merci beaucoup é muito obrigado, né? E happy birthday to you? Aí é inglesa, parabéns. Não, abraço! Como que fala, diretor? Câlin. Câlin. É isso mesmo. Próximo, é isso aí. Boa tarde, Nico. Sou Ronaldão de Ipatinga. Fala, Ronaldão. Tudo firme aí? Eu e meu grande amor estamos comemorando mais um título do meu Palmeiras. Tem que aguentar, seu flamenguista. É, mas também curtindo o BG, que com certeza é o melhor jornal do Brasil. Abraço, Nico, pra você e toda a sua equipe. Ronaldão, eu sempre que falo do Palmeiras, eu falo do Arthur Barbosa e do meu amigo Daniel. Alô, Daniel, mas agora vou me lembrar de você também. Arthur Barbosa, Daniel e o Ronaldão. Próxima. Boa tarde, Nico. Eu sou o Gabriel de Tambacuri, Minas Gerais. Queria que você mandasse um abraço para o meu irmão Natan. Eu e meu pai somos atleticanos e estamos ligados em vocês. Vocês são mil! Não, o Galo fez uma campanha boa, não? Você é doido? A campanha do Galo esse ano foi ótima. Filipão cochilou aí com aqueles 9 jogos que não arrumou nada, mas sim, engatilhou o time. E esse Paulinho que arrebentou, né? É, mas... eu tô bravo com o que aqui, hein? Aqui o carro invadiu. É o motoqueiro que voou, diretor? Invadiu a calçada lá. Como é que eu fiquei feio por causa desse motoqueiro, olha lá? Fiquei feio, não? Eu não fico feio, não. É, modo de dizer. Cuidado que o senhor tá falando aqui que eu tô repetindo, hein? É, eu fiquei enjambrado. Mas eu não sou isso, não. Eu sou bonito. Valeu, Gabriel! Um abraço pra você, pro seu papai, pro seu irmão, né? Boa tarde, Nico. Estamos ligados em você. Balança, Carapina. Adilson Júnior. Alô, Juninho. Balança, Carapina. Ah, tem um menino. Ô, Juninho. Tem um que me parou aí, ó, na esquina da... Tarumirim com Ipiranga, onde nós somos criados. Você não manda um abraço pro Carapina. Aí, Juninho. Aí, Juninho. Eu sou o Carapina aqui em pessoa. Nico, aqui é o Adilson Júnior e estou morando agora em São José do Acácio. Inclusive, São José do Acácio é onde meu pai nasceu. É, onde se criou. Tenho meus parentes aí, Juninho. Pode se identificar e falar que você é meu amigo. Próxima. Boa tarde, Nico. Meu nome é Jefferson e sou de Salvador. Aí. Aqui. Tem que aguentar esses caras aí, ó. Bahia desde criança. Assisti o BG lá em Salvador com o Zé Eduardo e agora aqui com você. O... é o... o Felipe, é o Zé Eduardo que é o Bocão, não? É, o Bocão, né? É chamado de Bocão. E agora aqui com você. Nico, meu Bahia não desceu. Não desceu e ainda deu uma chapulatada no Galo, né? O Galo foi jantado pelo meu Bahia. Bora, Bahia! Alô, Jefferson, tamo junto. Obrigado pelo carinho e pela audiência, né? Você acompanhava um fera do Balanço Geral no Brasil, que é o Bocão, né? O Bocão é fenômeno. A gente tá aqui ainda, a gente tá começando ainda a jornada, né? O Bocão já é veterano, é um dos feras aí do Balanço Geral no Brasil, né? Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra quem? Tinha uma outra pessoa aqui, não? Manda um abraço pra e para a prima Miziele, a da foto. Ela ama o seu programa. Nico, hoje é o meu aniversário. Canta parabéns pra mim. Amo vocês. Você é mais do que nota mil. Beijo. Taliane. Onde é que vocês estão, Taliane? A da foto é a Miziele. A Miziele, que é Mamãe Noel? Nos filmes? Ela parece negócio de filme. Aí a Miziele na foto aí.
Ô, Taliano, beijo pra vocês. Faltou um abraço lá, ô Taliano. Você esqueceu lá. Coloca lá o nome de quem é aí pra mim aqui. Um beijo pra vocês. E onde é que vocês estão? Qual bairro, qual a cidade? Não falou. Qual país? Essa foto tá parecendo que é do estrangeiro, hein? Daqui a pouco tem mais, né, diretor? 99 111 14 43. Esse é o contato. DDD é o 33.